Atenção, se preparar, competidores, perto do ringue, Drake. Drake da Ezequias, professor Ezequias. E Márcio Luiz, Luiz Peixoto. Se preparar lá do ringue, Drake, professor Ezequias. E Maurício Luiz. Edgar Peixoto. Daqui a pouco música da nova, tudo vendo o Mio, quero ver Mamaré, Porobá, Peruíbe. Renata Faria, Santa Ana.